Foi durante o segundo workshop de RH promovido pelo Núcleo de Recursos Humanos da Associação Empresarial de Pato Branco em parceria com empresas locais. Apesar da industrialização, da automação, da tecnologia, né, as empresas dependem das pessoas. Então, hoje os desafios são inúmeros, né, cada vez mais debatidos. Como reter as pessoas? Como engajá-las no propósito da empresa? Como atrair os talentos, né, e mantê-los performando dentro das empresas? Então, com esse intuito, né, que a gente quer cada vez mais levar essa informação para que as empresas possam, sim, né, desenvolver essa área, e não só os RHs, mas também as lideranças que direcionam, né, esses talentos dentro das empresas. Na palestra principal, Márcia Manfrim, presidente do Grupo Appetite, uma das maiores empresas do setor de alimentação corporativa do país, falou sobre como vencer desafios. Uma das dicas fundamentais é trazer a equipe para o propósito da empresa. E ninguém faz nada sozinho. Nós criamos, nós idealizamos, porém são as pessoas que fazem o negócio acontecer. E o que fazer para que essas pessoas despertem e percorram esse caminho junto com a empresa? Eu acredito piamente que quando você compartilha o teu sonho, engaja o ser humano naquilo que você sonhou, transferindo para ele a verdade do teu coração, você cria uma cultura forte, uma cultura de unicidade. E dentro dessa cultura, você vai fazendo com que as pessoas se perpetuem no negócio. A realização do profissional é o sucesso da empresa, que deve criar as condições para seu desenvolvimento pessoal e financeiro. O profissional hoje, ele busca a sua realização profissional, aliada, obviamente, a uma remuneração justa e uma perspectiva de crescimento sustentada. E quando você tem tudo isso dentro de um ambiente de trabalho, você se realiza. Depois da palestra, houve um painel sobre gestão de pessoas envolvendo CEOs de três grandes empresas de Pato Branco: Ornella Bertol, da Unidep, Luciano Linhares, Grupo Bianchi, e Márcio Veiga, Atras Eletrodomésticos. Um dos grandes desafios para quem está à frente dos RHs nas empresas é desenvolver os líderes que já estão atuando e abrir espaço para novas lideranças. Aqui em Pato Branco, nesse sentido, já há empresas bem-sucedidas. Um dos exemplos de sucesso no RH encontramos na maior fabricante de fogões a gás do Brasil, dona das principais marcas, Atras e Daco. O case da indústria na valorização e retenção de novas lideranças já foi premiado no Paraná. Nós criamos um programa de desenvolvimento da liderança, que a gente intitula ele como Líder 2030, que é um programa voltado aos líderes que já estão nos seus cargos e com os novos líderes também. E com esse programa nós escrevemos ele no prêmio, né, esse prêmio Ser Humano da BRH Paraná, e ele foi contemplado com o primeiro lugar na categoria Desenvolvimento.